Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go, go. Sejam muito bem-vindos ao canal Ler HQ07. No vídeo de hoje, trago a continuação de A Queda dos Hulks. Se ainda não é inscrito, já o convido a se inscrever e compartilhar os vídeos. E sem mais demoras, vamos para o vídeo de hoje. Anteriormente, em A Queda dos Hulks, Modok e o líder formaram uma equipe para sequestrar as 8 pessoas mais espertas. Bruce Banner e o Hulk Vermelho se aliaram para impedi-los. Agora, na localização desconhecida, é quando escutamos alguém falar: "Você escutou alguma coisa?" E vemos que são 2 guardas da IMA. E um deles fala: "De novo? Não. Mas vou escanear para... Espera, estou captando algo ali." E o outro fala: "Quem vem lá?" Então, vemos 2 mãos enormes vermelhas. E ele dá uma palmada enquanto fala: "Seu velho colega de serviço." É quando vemos o Hulk Vermelho. E ele fala: "Vocês têm sorte. Ontem eu fui mais duro com um dos seus superiores na base leste da IMA." Galera, para quem não sabe o que é IMA, significa Ideias Mecânicas Avançadas. Voltando à história. Então, vemos ele rasgando a máscara de um dos homens enquanto fala: "Escutei que o aparelho do juízo final do Modok está aqui só esperando por mim." Então, vemos que ele utiliza o reconhecimento de retina do homem desacordado enquanto fala: "Então, me empresta o seu globo ocular?" E vemos ele entrando no local enquanto fala: "A base com menor atividade humana. Isso significa que é onde as coisas boas estão." Porém, vemos que atrás dele, alguém o está seguindo. Logo, vemos o Hulk Vermelho falando: "Não sou estúpido e nem surdo." E estica seu braço para pegar alguém enquanto fala: "Eu sei quando não estou a sós." E vemos um enorme braço azul. E Rick Jones fala: "Ei, cuidado, aonde você vai tocar?" Então, Hulk Vermelho estica seu punho e fala: "Jones." E Rick fala: "Você adorou isso. Eu ficaria feliz com uma luta agora mesmo, mas alertaríamos a base inteira e eles lançariam um gás na gente ou algo pior. Então se acostume com sua sombra no trabalho, o A-Bomb, o poder cósmico." E o Hulk Vermelho fala: "Onde você começou a me seguir?" E o A-Bomb fala: "Bruce e eu não confiamos em você desde que te conheço e... aposto que isso é muito tempo. Então estou aqui para me certificar que você não vai macomunar com seus velhos amigos novamente." E furioso, Hulk Vermelho fala: "Como se você fosse muito confiável." Você também se tornou todo azul e feioso nas mãos do Modok e do líder. Você pode ser a bomba relógio deles. Só se lembre de que eu matei o último abominável. E a bomba fala: "Que seja. Estou aqui, então não temos como confiar em você sobre essa coisa de juízo final." E o Hulk Vermelho fala: "Então, Banner, tem uma escuta em mim? Que rato sujo." E a Bomb fala: "Onde estão todos os apicultores? Quero quebrar alguns crânios." E o Hulk Vermelho fala: "Esta base é em sua maior parte automatizada. Modok não vem muito aqui. Me siga e cale a boca." E a Bomb fala: "Caso não tenha percebido, ninguém consegue se mesclar com o A-Bomb." E o Hulk Vermelho fala: "Já chega de ficar falando seu nome." E a Bomb fala: "Ah, mil perdões, Vermelhão. Eu melhorei o meu nome logo de cara e você só colocou Vermelho?" Então, um enorme clarão acende na frente deles e Rick grita: "Ei!" É quando vemos a imagem de Modok. E a Bomb fala: "Modok está aqui?" E ele se prepara para a luta enquanto fala: "Pode disparar, aberração. Eu já tô pronto." E o Hulk Vermelho fala: "Pode parar, Rick. Ele não está com o disparador de raios cerebrais. Este não é ele. Eu escutei sobre esse lugar, mas nunca pensei que teria que ver isso." É quando vemos uma cirurgia feita na cabeça de Modok. E a Bomb fala: Mas que merda é essa na minha frente?" E o Hulk Vermelho fala: "Um clone. Ele fez vários deles." E a Bomb fala: "Não me diga que ele quer povoar o mundo com cabeções." E o Hulk Vermelho fala: "Não, ele corta as funções cerebrais imediatamente, então não há competição." É quando vemos que a máquina suga parte do crânio do clone de Modok.
e o seu cérebro fica exposto, enquanto a bomba fala: "Eu nunca vou esquecer disso." E vemos a máquina sugando o cérebro de Modok clonado. E dentro do local, vemos vários corpos de vários Modoks e vários robôs, arrancando vários pedaços dos mesmos. E o Hulk vermelho fala: "Ele usa os cérebros como matéria-prima, poderosos discos rígidos, orgânicos, que controlam todos os equipamentos da IMA no mundo todo. Porque qual é o computador mais perfeito? Então ele coleta alguns órgãos para transplantar. O corpo dele exaure eles rapidamente, e ele necessita de transplantes rotineiros." E a Bomb fala: "Ai ai, eu acho que vou vomitar." E o Hulk vermelho fala: "Você parece casca grossa, mas é uma mocinha por dentro. Da próxima vez que você sair por aí, se vangloriando de estar no clube dos pesos pesados, lembre-se, a mesma mente que criou você, criou isso." E vemos o Hulk vermelho saindo dali. Agora, vemos o Hulk vermelho arrebentando uma porta, enquanto fala: "Essa deve ser a sala." E vemos um enorme autômato do Hulk, enquanto o Hulk vermelho fala: "E aquela coisa feia de se ver, é o que nós procuramos." E a Bomb fala: "A chave dos grandes planos dele é um Hulkbot? E o plano deles é fazer um impostor. É besteira. Não está como todo mundo gosta. Talvez isso tenha algo a mais." Então, vemos ele tocando em algo. E Hulk vermelho fala: "Você ainda é mais estúpido do que parece ser?" E vemos que ele ativou algo. Enquanto o Rick fala: "Calma. Tá na cara que isso aqui é um CD ou um MP3 player." Então, vemos que algo é ativado em frente a eles, uma imagem holográfica, e a máquina fala para eles: "Sou a história do recipiente cósmico autômato, referido em seu uso atual como Hulk cósmico." E a Bomb fala: "E agora?" E a máquina continua falando, enquanto é mostrado várias criaturas. Ele é um programa ou entidade autorreplicante, uma forma de uma vida artificial que deve ser desenvolvida por um nativo do planeta base. Uma vez construído, a entidade sintética deve absorver qualquer frequência do espectro da energia cósmica no planeta base do sistema solar. Normalmente, isso é a fusão de átomos de hidrogênio. E o Hulk vermelho fala: "Não se preocupe." E a máquina continua falando, enquanto mostra várias imagens a eles. O autômato cósmico é primeiramente uma fonte de dados que sonda o universo, procurando por um receptáculo mental que possa dar forma a ele. Essa fonte de dados alcançou o Sol 3 na Terra 11 ciclos atrás, e nos é mostrado uma imagem no passado, enquanto a máquina nos fala: "A fonte de dados encontrou o professor Gregson Gilbert, um cientista da Universidade Empire State. Como todos os hospedeiros da fonte de dados, Gregson foi compelido a construir um corpo hospedeiro sintético." E vemos um homem falando para Gregson: "Mas doutor, como você planeja fazer isso funcionar sem uma bateria ou motor?" E Gregson fala: "Eu não sei, mas isso vai funcionar, confia em mim, eu sei disso." E a máquina nos fala: "Gilbert se baseou em sua maior parte no modelo que ele achou que fosse o suficiente, os dinossauros." E vemos o autômato criando vida. Porém, vemos que o alquimista tomou posse do autômato. E a máquina continua falando: "Antes da ativação, ele foi ativado pelo alquimista Diablo. Embora bem sucedido, ele não batia com os critérios do programa do autômato cósmico." Agora, vemos o pensador louco, e a narração da máquina continua falando: "Requerendo sucesso, a fonte de dados achou outra mente conveniente. Um cientista conhecido como Pensador Louco. Esse homem já tinha experiência na construção de robôs. Compelido pelo programa a escolher uma forma que inspiraria medo na psique da população, o Pensador Louco baseou a armação no corpo do cientista transformado Bruce Banner, mais conhecido popularmente como o Gama Irradiado Hulk. Uma vez terminado, o Pensador trancafiou o Hulk cósmico, sem saber o porquê de ter feito aquilo. E receoso quanto ao Android, 3 anos depois, um grupo de estudantes de engenharia encontraram o autômato e tentaram reivindicar o desenvolvimento dele. Trazido à superfície, o Hulk cósmico absorveu um lampejo de energia não natural, causado por um grupo de seres avançados. Finalmente, o Hulk cósmico estava carregado e ativo. Então, vemos o Hulk vermelho quebrando a base
que estava fazendo a projeção holográfica e antes de ser parado, a máquina termina falando. Ele entrou em fúria destrutiva, até ser colocado em modo de espera pelos seres antigos que haviam libertado a energia cósmica. E o Hulk Vermelho fala: "Chega de guia de museus, eu já entendi. Isso é alienígena e poderoso. Em hipótese nenhuma pode ser ligado novamente. Talvez eu deixe a cabeça dele na cama do Murdock, do mesmo estilo do poderoso chefão." E o Hulk Vermelho estica sua mão para pegar a cabeça de Hulk. É quando vemos a Bomb pegando um disco. E ele fala: "Cara, não me faça imaginar como o Murdock dorme. Eu ainda não consegui tirar a imagem dos cérebros da minha cabeça." Então, vemos que o Hulk Cósmico é ativado e ele começa a drenar a energia do Hulk Vermelho. Enquanto pronuncia algo, e Rick fala: "Ei, quem ligou isso?" E o Hulk Cósmico joga o Hulk Vermelho em A-Bomb, enquanto continua pronunciando algo que não dá para entender. E dentro de uma cratera na parede, A-Bomb fala: "Maravilha, não acho que parecer com meu amigo vai me impedir de esmagar você, porque não vai." E o Hulk Cósmico continua falando algo que não dá para compreender. Porém, ele começa a falar algo que eles entendem. "Quem ligou isso? Me impedir de esmagar você? Por quê?" Ajustando linguagem português terra, baixando transmissão comparativa para comunicação. E o Hulk Vermelho parte com tudo para cima dele, enquanto grita: "Bom, agora você vai saber como dizer eu estou..." E ele diz um palavrão e termina falando: "Enquanto eu arrebento você." E o Hulk Vermelho sai na porrada com o Hulk Cósmico. Ele dá um soco no Hulk Cósmico, porém, o Hulk apenas segura sua mão e o joga longe com um soco. E vemos a Bomb erguendo um pilar de concreto enquanto fala: "Cara, eu realmente tô em conflito aqui, porque eu gosto de assistir algo que pareça com o meu Hulk socando esse Hulk. Mas se você é parte de algo que Murdock e o líder querem que aconteça..." E ele dá uma extrema pancada no Hulk Cósmico enquanto fala: "Temos que ir, temos que ir." E os dois partem para cima do Hulk Cósmico, enquanto o Hulk Vermelho fala: "Te peguei." E o A-Bomb fala: "Vamos fazer um pedido. Agora, não conte a ninguém, ou ele não iria se realizar." Porém, o Hulk Cósmico fala: "É hora de carregar o Hulk Cósmico." E vemos que o Hulk Cósmico começa a surrar os dois, enquanto ele fala: "Elimine os intrusos agora." E ele joga os dois com toda a força no chão. E quando ia dar um outro soco na cabeça do Hulk Vermelho, alguém fala: "Pare e prossiga ao ponto 2. E ele sai dali saltando, enquanto Rick fala: "Hã? Você voa também? Fantástico." E vemos os dois em uma cratera no chão, enquanto eles escutam o líder falar por um telão: "Muito obrigado por aparecerem. Murdock e eu não esperávamos pelo Sr. Jones, mas ele adicionou dimensão ao espectro de testes do Hulk Cósmico." E Murdock fala: "De qualquer maneira, o verdadeiro objetivo era drenar o nosso amigo vermelho para iniciar a ativação do sintesoide pela absorção da sua energia cósmica. Até mesmo como traidor, você ainda cumpre os nossos planos." E o Murdock fala: "Reprogramar o Hulk Cósmico levou meses, agonizantes. Então, agradeço a vocês por responder tão prontamente a nossa isca. Apesar de que matar o agente da IMA, que plantou a informação falsa, não foi nem um pouco educado." E Murdock termina falando: "Agora, nossa agenda poderá se iniciar em breve. Essa base serviu ao seu propósito." E uma mensagem pelos computadores é falada: "Pico de sobrecarga nos geradores em tempo, menos de 6 segundos. 5, 4, 3, 2, e vemos o Hulk Vermelho e o A-Bomb sem ação. E uma tremenda explosão é vista ao longe, enquanto eles são jogados bem longe. E a narração nos fala: "Era tudo uma armadilha." E longe dali, vemos o Hulk Vermelho falando para A-Bomb: "Apenas me leve daqui, e eu sinto por isso." Agora, na base secreta de Bruce Banner, a caverna, vemos Bruce falando: "Qualquer um deles pode ter calculado isso. Isso está fora do controle. E esse Hulk Cósmico..." E Banner fala: "Se ele pode fazer isso com apenas uma carga inicial, o líder e o Murdock, então, tem toda a força que eles precisam." E A-Bomb fala: "Então o Hulk Cósmico estava socando a gente e nem estava na carga total?" E Banner fala: "Sim, parece que eles atraíram vocês porque precisavam
que ele absorvesse mais energia cósmica, eles podem enviá-lo para o cinturão de Van Halen, em um foguete, ou talvez eles tenham um agregador cósmico. Então, vemos Rick entregando o disco que ele recolheu para Banner, e Banner fala: "Eu gostaria de estar lá para ver o disco de apresentação quando..." E Rick fala: "Para de resmungar, eu barfei eles e ele não quebrou, mesmo quando aquela ferramenta cósmica me esmagou." E Banner fala: "Interessante, runas antigas, metal desconhecido, provavelmente recebe pulsos de energia temporarizados nessas marcas analógicas." E vemos ele fazendo um experimento 10 minutos depois. E ele fala: "Certo, eu já entendi a história recente, mas continuo sem saber o que originou esse autômato." E o Hulk Vermelho fala: "Você acha que saber por que você está sendo surrado importa?" E Banner fala: "O construto é tudo. Se eu souber quem desenvolveu a fonte de dados em primeiro lugar..." E o disco começa a falar: "Eu sou a fonte do autômato cósmico." E vemos ele projetando novamente outras imagens enquanto fala: "O autômato cósmico é um programa, uma entidade autorreplicante concebida originalmente para obedecer ao mestre, preparando o planeta base de sua construção para o seu criador primal." E Bruce fala: "Oh, não sabia que eu poderia fazer as perguntas." Agora, vemos a imagem enorme de Galactus e vários monstros, enquanto o disco continua falando: "Conhecido como Galactus, veja, devorador de mundos, disco 9, Galactus desenvolveu o programa para preparar cada planeta para sua chegada e seu eventual consumo. O autômato cósmico deveria acabar com qualquer defesa do mundo, fazendo a absorção global ser um processo eficiente e com o mínimo de resistência. Depois de 30 milênios, Galactus abandonou o programa autômato, enquanto vários mundos manipularam as entidades para seus próprios propósitos, geralmente as enviando contra Galactus e assim desacelerando o seu processo de alimentação." Agora, vemos a imagem do surfista prateado e o disco continua falando: "Galactus depois optou pelo modelo de suprir arautos nativos como uma porção de sua própria energia cósmica. Os arautos também eram úteis para procurar por planetas apropriados para uma explicação completa. Veja, Arautos de Galactus, disco 92. Você tem 71 discos atrasados para devolução para a Biblioteca de Alexandria. Por favor, Regi." E o Hulk Vermelho fala: "Já vimos o suficiente." E Banner fala: "Uma criação de Galactus nas mãos desses lunáticos? Tenho certeza que Galactus a desenvolveu para não ter limite na quantidade de poder que pode armazenar." Então, furioso, o Hulk Vermelho dá um soco na parede, enquanto fala: "Maravilha, esse grande imbecil pode absorver meus poderes e usar contra mim?" E o Abomb fala: "Acho que isso se chama ironia." E Banner fala: "Não, acho que vocês foram só a força primal. Ele não vai precisar do poder de vocês uma vez que ele está drenando o seu próprio." E Abomb fala: "Como a gente vai poder encarar essa coisa, Bruce? Ela acabou comigo e com o Vermelhão." E Bruce fala: "Bem, no passado, eu teria dito, só espere. Eu provavelmente vou ficar louco. Mas graças a Deus, o Hulk não é mais uma opção." E o Hulk Vermelho fala: "Eles estão ficando bons em fazer seus próprios Hulks. Eles têm o Samson do lado deles, e ele está mais forte do que nunca. E a Vermelha, ela come na mão deles também." E a Bomb fala: "O Bruce tem um Scar. Seria bom se a prima dele, Jean, aparecesse." E vemos o Hulk Vermelho tirando algo de seu bolso, enquanto fala: "Tem outra gama por aí que pode ser controlada." E Banner fala: "Por que Hulks cheios de energia são tão racionais e dispostos a ajudar, não é?" E o Vermelho fala: "Acho que você talvez tenha certa influência nessa. Em particular, Banner." É quando vemos a imagem holográfica de Lyra. E o Vermelho fala: "Sabendo que ela é sua filha, você é um cara de família, Banner?" Continua: "E então, galera, o que acharam desse capítulo? Comentem aqui embaixo, curtam e nos ajudem compartilhando os vídeos. E até o próximo vídeo. Valeu!"